Estamos de volta com a Revista da Semana, que hoje veio aqui para a Praça Santa Luzia. Agora a gente vai falar de carreira. Você sabe onde quer chegar profissionalmente? Muitas vezes a gente coloca a culpa no nosso chefe ou no nosso patrão, porque a gente não chegou num cargo mais alto. Mas o segredo é a gente programar o nosso futuro. Primeiro devemos nos autoconhecer para saber onde queremos chegar. Durante a palestra, eles foram incentivados a planejarem a carreira, um exercício tão importante para o futuro e sucesso da vida profissional. Quando a gente fala da carreira, o responsável, né, por essa gestão, pelo futuro, cabe a nós. Então não faz sentido a gente terceirizar, a gente responsabilizar outra pessoa para cuidar. Se ela é nossa, se a gente é que vai colher os frutos dela, nada mais coerente do que a gente cuidar e da gente mesmo fazer essa gestão de acordo com aquilo que a gente quer para o nosso futuro, aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente tem como sonhos, como metas. Então cabe a nós, né, fazermos esse planejamento e correr atrás daquilo que a gente precisa para conseguir chegar lá no futuro. E é justamente esse ponto também que eu quis abordar com a palestra da Daniela. Ela era daqui, se formou aqui, né, numa faculdade da região, e está num momento muito interessante da sua carreira, né? Então, as pessoas que estão em Votuporanga, que se formam nas faculdades de Votuporanga e região, têm também chances de alcançar grandes oportunidades, né? De terem sucesso profissionalmente. Então, esse também foi o objetivo de trazer o exemplo dela para que as pessoas pudessem também se enxergar, né? Onde eu posso realmente chegar. É muito comum quando a gente fala em carreira, a gente olhar para fora, né? Então, o que o mercado está dizendo, quais são as profissões do futuro que estão em alta. E o primeiro passo, na verdade, a primeira dica que eu dou é olhar para dentro, né? Olhar para si, é se conhecer, entender quais são os nossos talentos, o que a gente manda muito bem. E aí depois a gente começa a fazer a busca do mercado do externo. Mas a primeira dica, sem dúvida, é o autoconhecimento. Que pode ajudar bastante para quem ainda está em dúvida qual carreira seguir, se pretende seguir mais uma área de publicidade ou mais para criar a própria empresa ou subir na carreira mesmo. Eu, por exemplo, eu quero mais na área de publicidade, mas não sei, pode estar em dúvida, posso mudar minha ideia. Agora um pouquinho de arte aqui no Revista da Semana. Uma exposição do Memorial Unifev, que vai até quinta-feira, mostra um pouquinho da história da publicidade e da propaganda no Brasil. Muita coisa mudou, né? E a história da publicidade se confunde bastante com a do nosso país. Em 1940, por exemplo, os anúncios mostravam a realidade daquela época, quando o Brasil vivia a época da Segunda Guerra Mundial. Agora, o foco dos publicitários é a Copa do Mundo. É uma multidisciplinaridade, é um trabalho que você vai ver aqui, por exemplo, não só a disciplina de campo profissional, né, que é a disciplina que criou esse trabalho, que propôs esse trabalho, mas você vai ver a disciplina de realidade socioeconômica e política brasileira, você vai ver a disciplina de história das mídias, que são disciplinas que eles têm nesse período e eles trazem isso, né, para o trabalho, que é muito importante. We'll be right back.
eles fazem uma pesquisa documental da propaganda desde 1800, com a imprensa régia no Brasil, né, os jornais, os primeiros jornais impressos no Brasil. Então, o que era feito nessa propaganda? Qual era o objeto dessa propaganda? Por que que essa propaganda existia? Que era quase um classificados, né? Então, eles fazem essa análise, né, cronológica, histórica, cronológica, também dentro de uma perspectiva social, econômico, política da época, da cultura da época. Então, eles trazem outras disciplinas do mesmo período. A gente focou, nos anos 2000, trabalhar com a mídia interativa, que é aquela que a gente vive hoje, que é que a gente vive muito no celular, vive com a internet, né, coligado. E a gente quis trazer para o nosso curso e mostrar a propaganda que usa o QR Code, que é o trabalho que a gente usou. Que através do seu celular você busca o vídeo e aí ele mostra o conteúdo que está no papel. É uma questão legal para você conhecer os trabalhos do passado, que hoje a gente só conhece internet e TV praticamente. A gente não conhecia, tem muito jingle na época de rádio também. A gente não conhecia esses trabalhos. É uma forma legal de você conhecer o contexto do passado até você trabalhar hoje. Quando Carlos ficar, mamãe tem Auricedina. E a criança dormirá em paz, porque Auricedina elimina dor de ouvido. E se você não visitou ainda, vale a pena dar uma passada pelo Memorial Unifev. A exposição vai até quinta-feira e a entrada é de graça. Você pode ir lá das 2 horas às 5 horas da tarde ou das 7 horas às 10 horas da noite. Revista da Semana fica por aqui. Aquele abraço especial lá para o pessoal da Extravasa Modas. Para você também o nosso carinho imenso e muito obrigado por estar com a gente todos os fins de semana. Fique agora com o programa Palco. Até semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau.